Que a gente vem colecionando durante anos, né, Yuri? Você que é compositor também de instrumental, sabe como é que é, né? A gente vem colecionando como se fossem, sei lá, joias que a gente guarda numa gaveta, numa coisa assim. É uma coisinha ali, uma coisinha aqui. E a gente está muito feliz por poder mostrar essas coisas hoje para vocês. Estamos aqui diretamente de Mairiporã, Serra da Cantareira. Nós, né, na fita, né? E aqui, meus queridos amigos, o Yuri Salvanini, o Elias Caju, aqui na bateria, na percussão e tal, e a galera toda que está aqui, eu vou apresentando, vou falando e tudo mais, né? Tudo certo. Tocamos agora a primeira música, ela foi composta no meio dessa loucura toda que nós estamos vivendo, da pandemia e tudo mais, essa coisa toda, né? Eu pus o nome dela de Esperança, que é tudo que a gente tem, não é? Nesse momento. E a gente fez uma lembrancinha aqui no final, a música do Chico Buarque, que é Não Se Afobe Não, que nada é para já, né? A primeira frase da música, né? Futuros Amantes, né? Grande Chico Buarque. Agora vamos tocar para para vocês de Vinícius de Moraes e Carlos Lira, Você e Eu. Bora lá? Thank you.
Beleza? Vamos tocar agora uma música que se chama Pingo d'Água, de minha autoria. Thank you.
Beleza. Agora vamos tocar uma, essa foi a Pingo d'Água, né? Vocês ouviram? Deixa eu falar perto aqui, porque vamos agora tocar uma música que é uma homenagem que eu fiz para o grande Hermeto Pascoal, né? Que todo mundo chama ele próprio, né? Se chama de o campeão, né? Essa música se chama Campeão do Frevo, né? Ela é bem assim. Eu tentei retratar bem a escola do Hermeto Pascoal, né? É um frevo, mas não é um frevo, é um jazz, é um rock, é um monte de coisa, né? Sabe? É música, né? É música. Viva a música e bora! Thank you.
Para você, Hermeto. É isso aí, grande abraço. Vou tocar agora uma música que se chama Encontros e Despedidas, do grande Milton Nascimento e Fernando Brandt. Encontros e Despedidas. Um arranjo meu. Thank you.
bacana. Essa foi a Encontros e Despedidas. Vou dar uma olhada aqui no chat, falar com vocês também, né? Isso se meu celular aqui colaborar. Legal, João Paulo, grande abraço. Música nacional é nossa. Saudações capixabas de Vitórias, Ozias, grande Ozias, arrasando. É isso aí, Ozias, você é o cara. Jean Miranda, menino de talento, que é o cara também. Mandou um abraço para o Yuri, para o Elias também. O Brau Mendonça, que é um figuraço, violonista, amigo meu desde o tempo de escola, cara. Prestigiando o amigo Omar Campos. É isso aí, parabéns, Omar Campos, salve. É, Adroaldo Antônio Mesquita, boa. Boa noite, belíssimo trio, parabéns pelo talento, música, alegria nos corações, eleva muito a autoestima. Aí a Cida Moreira, a patroa, minha. A gente chama ela de patroa, né? Eu toco há tanto tempo com a Cida Moreira que... Grande Cida Moreira, grande beijo para você. Ela falou assim, elegância e qualidade. Pô, responsa, hein, Yuri? Responsa, minha. Elegância e qualidade, cara. Não é fácil, não. Jorjão Miranda, parabéns. Grande Jorjão, vizinho aqui. Mandou um abraço para você, Yuri, Elias também. Jerusa, vai longe a história aqui. Elisa Campos, minha irmã, quem sabe faz ao vivo. Muito 10, legal. Lucas Waldo, que é um outro cara aqui da Serra. Show demais, Omar. Parabéns, envolvente como sempre. É isso aí, gente. Vamos em frente? Vou tocar, né? Porque músico, se for defender de conversas, estamos... Então... Agora, vamos fazer uma música que eu intitulei ela Paraty. Eu sei que quase todo mundo que conhece Paraty sabe, sei lá, tem um casinho meio que de amor assim, com Paraty, porque é uma cidade... a gente não sabe nem explicar o que é, né, que acontece lá, né, mas ela tem uma coisa assim, muito bacana. Né? Eu fiz essa música lá, assim, sabe... sentado na beira da praia com aquele violão velho, que com as cordas mais velhas é impossível, né? E assim, e nessa semana, eu queria contar uma historinha aqui, né? Que é o seguinte, né? Essa música é uma das mais antigas que eu tenho aqui desse repertório, né? Eu era um menino quando eu fiz essa música, menino, né? Mais ou menos menino, né? 20 e poucos anos quando eu fiz essa música, né? E ela é de um tempo assim, que eu ia no Sesc Paulista, viu, pessoal do Sesc? Eu ia no Sesc Paulista assistir um instrumental do Sesc Paulista, né, mano? E eu falava, pô, um dia eu vou tocar nesse negócio aí, cara, sabe? Eu quero chegar a esse patamar, né? Mas aí é aquela história, é tudo muito difícil, né? É muita gente, muito talento também o Brasil. O Brasil não é só muita gente falando e um bando de gente que não sabe de nada. Mas não, tem muito talento o Brasil. Eu acho que é muito difícil até selecionar, né, o pessoal para tocar e tal. É muito difícil. Mas eu, aquele menino, peguei o... Eu tinha uma banda que se chamava Planalto Paulista, a gente tocava essas coisas nossas, assim, né, na época, né? E aí eu taquei uma pastinha debaixo do braço, uma fita cassete, e fui lá eu, na cara dura, no Sesc Paulista, falar com o produtor cultural lá do Sesc Paulista, né? Cheguei lá, meu, roxo de vergonha, né, para conversar com ele e tal, né? E ele me atendeu muito bem, meu, eu até estranhei, assim, o cara atendeu no escritório dele, sentei no escritório. Ele pegou minha fita cassete e ouviu, cara, na hora, acredita, Yuri? Coisa assim, do outro mundo, assim, né? Aí fui embora, deixei meu telefone com ele e falei, ah, bom, ele só fez uma graça comigo, né? Me ofereceu um café, vai ver que ele estava de bom humor. Cara, não é que o cara ligou para mim? Queria que vocês fizessem tal data e tal, né? Aí foi minha estreia no Sesc Instrumental, né? Isso foi por volta de final dos anos 80. Pra você ter uma ideia, eu sou velho, hein, gente? É, e até me lembro o nome do produtor, era o Max, nunca mais esqueci o nome dele, né? Sesc Paulista.
E graças a Deus, depois eu toquei tantas vezes no Sesc, gente, sabe? A gente tem uma gratidão, né, pro Sesc pela essa coisa que eles dão, o espaço que o brasileiro merece, o músico brasileiro precisa desse espaço, não é? Precisa desse espaço e o Sesc está sempre oferecendo esse espaço para a gente. Graças a Deus, eu fui muito agraciado. Depois toquei com Boccato, toquei com Oswaldinho do Acordeon, toquei com Sivuca no Sesc Paulista, toquei em vários outros Sesc, várias coisas. E é essa maravilha. Vamos em frente. Paraty. Tá legal? Thank you.
Isso aí. Essa foi para ti. Agora vamos tocar uma música que se chama, é minha também, se chama Musicografia. Essa música, eu botei esse nome porque eu fiz ela em 5 minutos. Vocês já viram psicografia, que o cara escreve, né, a poesia e tal. Mas tem vários relatos, né? O Zé Ramalho fala que escreveu Avô Rai e a letra inteira de uma vez só, assim, sem parar para respirar. E essa música eu dediquei e dedico ao grande mestre da sanfona, o Dominguinhos. Certo? Vamos lá? Thank you.
Só esquecemos do jongo ali no meio, né? O jongo jogou a gente. É, vamos fazer agora. A semana que passou, né, Yuri? Foi o centenário do Astor Piazzolla. Grande músico, grande figura latino-americana, né, para o mundo. É, o Astor Piazzolla é uma pessoa que influenciou muita gente, me influenciou muito nas minhas músicas, nas minhas coisas, né? E eu quero dedicar essa música ao grande Oswaldinho do Acordeon, meu padrinho de casamento, grande figura, e é o cara, né? Oswaldinho do Acordeon. Toquei 25 anos com ele, gravei 8 CDs, e, sei lá, é uma vida, né? Grande amigo, padrinho de casamento, viu, Caju? Até isso, cara. Ele ajudou a empurrar. Vocês gravaram essa música, né? E gravamos essa música, né? É um CD que eu tive o prazer de... Ele gravou uma das músicas minhas, né? O CD se chama Lição de Casa, né? Que depois a gente vai tocar essa música também, né? Que essa música era o seguinte, que era uma brincadeira que a gente fazia, né? Que o Oswaldo chegava com aquele monte de partitura, e ele sempre gostou de nota pra caramba, assim, né? Ele escrevia umas doideiras do caramba e chegava assim, eu trouxe uma lição de casa aqui pros meninos, né? Aí eu sempre falava para ele, pô, vou fazer uma lição de casa para te ferrar também, você vai ver, sabe? Aí eu fiz a música e mostrei para ele, né? Aí ele, vamos gravar, adorei essa música e tal, né? Porque é bem a cara dele assim também, né? Tem mais chat, mané? Não, né? Vambora. Tocando. Então, embora. Vamos fazer, então, do Astor Piazzolla, homenagem ao centenário do Astor Piazzolla, vamos tocar Oblivion. Oblivion? Oblivion? Thank you.
Isso aí, Oblivion, Astor Piazzolla. Vamos fazer o Natureza? Natureza. O que é a natureza? Composição minha também, Natureza. Se vocês procurarem, eu tenho um canal no YouTube, Omar Campos. Essa Natureza ela fez parte de uma... Eu fiz um curta-metragem, né? É um filme sobre a natureza aqui de Mariporã, da Serra da Cantareira, e chama A Trilogia das Águas. E a terceira música é essa natureza que nós vamos tocar agora, tá?
Beleza? Agora vamos fazer umas coisas da terra mesmo, né? Vamos lá, Yuri. A gente vai trocar totalmente os instrumentos aqui. Quer ver? Olha só. Pra quem não conhece, isso é uma sanfoninha de oito baixos, né? Como é que chama mesmo? É o pé de bode, gaita ponto. Essa é a verdadeira sanfona mesmo, né? É o pai da matéria, né? Ela é totalmente diatônica, né, Yuri? É isso aí. Acordeão diatônico. Acordeão diatônico. Agora você fala bonito, hein? Conta a história do violeiro, Yuri. Todo violeiro pega a viola e começa a contar a história, né? Não vou contar a história, não. Vou só tocar, viu? Deixa pro Paulo Freire, né? Tem chat, não? Oi? Não entendi. Simbora. Vamos em frente. Vamos lá. Thank you.
Isso aí, fizemos uma brincadeira aqui em cima da asa branca. Tem mais um pessoal aqui que mandou. Charles Valente, lá de Goiânia. Lula Barbosa, querido compadre. Vizinho nosso. Vizinho nosso, parceiro. Sônia de Paraty. Cris Navarro. Parabéns ao trio Rubens Linhares, essa guitarra, maravilha, muito obrigado todas o pessoal. Eu queria agradecer todo o pessoal do SESC, todo o pessoal do apoio técnico, o Marco aqui na câmera, o Rodrigo Carraro lá no som, o Manuel aqui na produção, nos ajudando, puxando a orelha da gente também, botando ordem na casa. Agradecer meus queridos amigos aqui, o Elias Caju, grande figura, grande parceiro. Você não precisa nem falar, né, meu? Aqui é vizinho. Yuri Salvanini. Esse aqui já virou parte, cara. Engraçado que... A gente começou a tocar junto porque a gente se encontrou na farmácia. Pô, você não é o Yuri? Não sei, eu que na farmácia, vê se pode, né? Doideira, né? Eu fui comprar fralda para minha cachorra. Foi comprar fralda para cachorra, vê se dá, né? Melhor não entrar em detalhes, né? Gente, então, muito obrigado. Vamos fazer a última agora. Vamos... Espera, deixa eu só mudar aqui que eu vou guitarrando, então. Agora sim, vamos tocar. Vamos tocar a lição de casa, que é aquela lá. Que eu falei que era brincadeira nossa, né? Eita, o fio tá fugindo de mim. Pega. Thank you.
Música